falar pra ti também desde a última vez. Já não te vejo a bué e tô bem como vês. Onde é que andaste todo este tempo? Andei perdido ao sabor do vento. Fizemos... Happy New Year, guys! Welcome back to my channel. So today I have a very special guest, Sofia Lucas. Hello! Hola! For those who don't know her, she's a well-known presenter in Angola. And she's accepted to come to my channel today. Muito obrigada pelo convite. Muito obrigada. Então, conta, quais são os jogos que nós vamos fazer hoje? Ok, hoje vamos fazer três jogos. O primeiro vai ser um desafio de yoga em que vamos interagir e tentar fazer umas posições bem difíceis. Era melhor. Vamos ver o que é que vai sair daí. O segundo é de adivinhar a comida. Ou seja, ela vai escolher três produtos, assim como eu, mas de olhos vendados, uma vai ter que adivinhar quais foram os produtos que a outra escolheu. Bem difícil. E assim sucessivamente. E o terceiro vai ser de encher balões, porque estamos no novo ano, não é? 2018. Então vamos encher rapidamente balões e vamos ver quem consegue encher mais rápido. Happy New Year! Ok, 15 segundos com essas posições. Esta aqui. Esta. Acho que a mais difícil é a segunda. Mais difícil é essa, né? Vamos começar com essa? Bora lá, bora. Agora estás bem sem me ver. E eu pra ti sou nada, né? Sou nada, né? Assim vais ver. Quando te tocar, bebê, você me gosta, bué. Me gosta. Dá o top, dá o top. Se ainda me queres como antes, se me agarras como antes. Dá o top, vamos beijar como antes, fazer amor como antes. Dá o top, mas me sorri só pra ti. Não abre porta aqui. Ok. Primeiramente, tens que adivinhar. Também não vou cheirar. Não cheira, né? Não cheira. Ok. Pega. O que é isso? Tirar só um, né? Sim! Ainda tem que se comer hoje. Ok, minha vez. Ah, tu vês? Ok, deixa. Não, é pra fazer os três já. Já, uma vez. Mas tu pode vender os olhos. O que é que é? Isso. Alho. Ok, último. Cebola. Cebola com o quê? Com sal ou com farinha? Com sal ou com farinha? Eu que
Ok. Segunda. Lança. Simbora! Também! Boa, yeah. Terceiro! Ah, já sei, gengibre! Yeah. Bebemos isso todos os dias! Ok, muito bem! Oh. Mas eu ganhei! Três, por quê? Não, porque eu divulguei as três! Eu não devia as três! Não, disseste maçã? Ah, sim. Será que agora dás-me uma chance? Diz aí, Jacó. Que hoje você é tua toda. Deixa tu manta sobre. Estava sem maquiagem. Ele só fala isso. A Sofia estava sem maquiagem. O cabelo dela assim calculado, molhado. Ela toda molhada, sem maquiagem. Disse, oh, meu Deus! Oh my God! Oh, essa vida é muito mais bonita, porque ela se pinta essas coisas ali. Eu até tenho que usar maquiagem. Ela nem usa maquiagem, só que eu vou gravar. Pois, epa, mano, isso não pode. Então você não pode encontrar se pintar mais essas cenas. Olha só. Mas a gente vicia. Sim. Você começa a se sentir, tipo, fora de... Não, tu começas a ver feia. Feia, sem maquiagem. Que mal. E pior, as pessoas também começam a te ver bem diferente. Tipo... Não, sabe o que é pior? As pessoas mesmo são más. Eu vou entender. Você é bem cansada. É bem vista. É possível. Porque estão... For today. Ceci, muito obrigada. Foi uma maneira muito divertida de passar o último dia do ano. O último acesso. Sim! Follow me on Instagram, Makeup by Stacey, or you can follow my my Facebook also Stacey. So, Happy New Year to you guys.